Muito boa noite, a paz do Senhor Jesus está no ar. Eu transpiro adoração, aquele culto semanal, né, com reprises aos sábados, às 21h, que você já está acostumado. Então, é momento de se desprender de absolutamente tudo e deixar que o Senhor Jesus, ele te use essa noite, ele te preencha, ele tire de você toda a tristeza, todo o mal. Eu sei que é difícil mesmo, mas o Senhor Jesus está conosco e ele tem provado o seu grande amor. Então, isso aqui, tudo, pode filmar tudo, por favor? Isso tudo, obrigada. Isso tudo prova o amor do Senhor Jesus por você, porque não estamos aqui porque queremos fazer um programa diferente, muito especial, e que todos assistam e que fiquemos famosos. Estamos aqui para a glória de Deus, para adorar o nome dele, exaltar a ele, engrandecer o seu nome e dar lugar ao Espírito Santo de Deus. A nossa palavra de hoje é: o Senhor fará que sejam derrotados na tua presença os inimigos que levantarem contra ti. Por um caminho sairão contra ti, mas por 7 caminhos fugirão da tua presença. Então fica tranquilo, o Senhor Jesus, ele está no controle de tudo, ele te ama e ele está pertinho de você. Pronto para ouvir nessa noite mais uma vez a sua adoração? Então abra o seu coração e diga que você confia nele, que você o ama de todo o seu coração e que está vivo por ele e que ama viver por ele. Vamos louvar? Quebra tudo, banda. Eu sei que a caminhada é tão difícil de
Deus! Wellington, Brooklyn. Paz do Senhor Jesus. A paz, boa noite. Boa noite, fica à vontade. Deus quer falar com você essa noite, então abra o seu coração e deixa Ele falar. Amém? Fecha a porta do teu quarto e ora. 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 Vou revelar os meus mistérios, como ninguém revelou. Vou enxugar as tuas lágrimas, como ninguém enxugou. Vou revelar os meus mistérios, como ninguém revelou. Vou enxugar as tuas lágrimas, como ninguém enxugou. Falo contigo nas horas amargas, falar contigo sou o teu amor. Falo contigo nas horas de angústias, sou o teu pastor. Falo contigo nas horas amargas, falo contigo sou o teu amor. Falo contigo nas horas de angústias, sou teu amor. Eu sou teu Deus, eu te ouvi, eu te visitei, chamei pelo teu nome lá no meio do deserto, no meu lugar secreto. Eu sou teu Deus, eu te ouvi, eu te visitei, chamei pelo teu nome lá no meio do deserto, no meu lugar secreto, no meu lugar secreto. Meus mistérios, como ninguém revelou. Vou enxugar as tuas lágrimas, como ninguém enxugou. Vou revelar os meus mistérios, como ninguém revelou. Vou enxugar as tuas lágrimas, como ninguém enxugou. Falo contigo nas horas amargas, falo contigo, sou o teu amor. Falo contigo nas horas de angústias, sou o teu pastor. Falo contigo nas horas amargas, falo contigo, sou o teu amor. Falo contigo nas horas de angústias, sou o teu. Eu sou teu Deus, eu te ouvi, eu te visitei, chamei pelo teu nome lá no meio do deserto, no meu lugar secreto. Eu sou teu Deus, eu te ouvi, eu te visitei, chamei pelo teu nome lá no meio do deserto, no meu lugar secreto. Eu sou teu Deus, eu te ouvi, eu te visitei, chamei pelo teu nome lá no meio do deserto, no meu lugar secreto. Yeah. Eu sou teu Deus, eu te ouvi, eu te visitei, chamei pelo teu nome lá no meio do deserto, no meu lugar secreto.
Fecha a porta do teu quarto e ora. Fecha a porta do teu quarto e ora. Fecha a porta do teu quarto e ora. Yeah, yeah. Fecha a porta do teu quarto e ora. Fecha a porta do teu quarto e ora. Fecha a porta do teu quarto e ora. Eu sou teu Deus, eu te ouvi, eu te visitei, chamei pelo teu nome lá no meio do deserto, no meu lugar secreto. Eu sou teu Deus, eu te ouvi, eu te visitei, chamei pelo teu nome lá no meio do deserto, no meu lugar secreto. Eu sou teu Deus, eu sou teu Deus, eu te ouvi, eu te visitei, chamei pelo teu nome lá no meio do deserto, no meu lugar secreto. Eu sou teu Deus, eu te ouvi, eu te visitei, chamei pelo teu nome. Fecha a porta do teu quarto e ora. Fecha a porta do teu quarto e ora. Glória a Deus. Ai. Amor, faz aquele fundinho, por favor. Só você sabe. Muito obrigada. Eu queria ler uma palavra para vocês que eu li hoje e mexeu muito comigo. Eu já ouvi diversas vezes, através de canções, através do meu pai, mas na situação em que vivemos hoje, no mundo, catástrofes e pessoas sem amor, é importante vocês cultivarem isso dentro de vocês. 1 João, capítulo 4, versículo 8. Aquele que não ama, não conhece a Deus, pois Deus é amor. No versículo 20, diz assim: se alguém disser, amo a Deus, e odiar a seu irmão, é mentiroso. Pois aquele que não ama a seu irmão, a quem vê, não pode amar a Deus, a quem não vê. Como é que você pode falar que ama alguém se você... Eu poderia fazer uma pesquisa aqui, acho que eu vou fazer uma pesquisa inusitada aqui. Deixa eu ver. Irmão Silas, você ama a Litiane? Sim. Seus pais? Sim. A mim? Sim. Você já foi decepcionado? Sim. Todas as respostas serão sim, né? E você tem que conviver com alguém que já te entristeceu? Sim. É difícil? É muito difícil. Mas como um cristão, você o perdoou? Perdoei. E genuinamente, perdoar não é só conviver. É aceitar novamente em seu convívio e entender que Jesus faria a mesma coisa. É difícil ser como Jesus. É muito difícil. Por quê? Porque somos imperfeitos. Mas o amor de Deus nos aperfeiçoa. Eu também não vou lembrar onde está escrito isso neste momento, mas o amor de Deus nos molda. Ele está procurando, amiga? Obrigada. Nos aperfeiçoamos no amor de Deus, na convivência. É difícil, sim, mas não é impossível, porque Deus nos amou e Ele é amor. Ele nos ensina diariamente, provando o seu amor por nós. Então, faça não só pela sua família, faça por todos. O seu próximo... não é só o seu filho, seu próximo não é só o seu irmão, seu próximo não são só os seus pais,
Seu próximo também é aquele que te magoou, aquele que te feriu, aquele que de repente te roubou, aquele que fez você chorar, aquele que fez você desacreditar dos seres humanos. Esse também é principalmente o seu próximo. Amar aqueles que estão perto é muito fácil. É muito fácil. Deus, ele amou ao mundo e por isso conseguimos amar. Então ame ao seu próximo e faça por ele o que você gostaria que fizesse por você. Amém? Vamos cantar?
de visita para vocês. Sintomas corriqueiros entre os moradores de Brasília. Aparentemente, nada com o que se preocupar. Mas aos poucos, a situação de Ivanice se agravou. Eu comecei a ter um sangramento nasal. Devido ao clima de Brasília ser um clima seco, eu até então achei que fosse natural do clima. E aquilo foi só aumentando, aumentando, aumentando. A doença evoluiu de forma rápida e silenciosa. Eu tive uma grande dor de ouvido no mês de abril, né? Então essa dor de ouvido foi uma dor muito, muito forte. E eu fiquei literalmente surda, procurei um otorrino, né? E aí eu falei a questão do nariz e do ouvido, e aí eles me disseram clima, né? E não era muita coisa. Em julho de 2015, eu tive uma grande dor de cabeça, uma dor de cabeça muito intensa que doía no fundo do olho. Procurei o neuro me falou que era estresse. E assim, a minha situação só foi agravando, cada vez mais agravando, agravando. Aí eu procurei outros médicos, me disseram que era pólipo nasais, porque eu não respirava mais, eu dormia com 4 travesseiros, então eu dormia praticamente sentada, né? E eu ficando cada vez pior. Quando foi em 2017, foi 18 de janeiro de 2017, aí veio o diagnóstico que realmente era um câncer, né, na nasofaringe, e daí ali começava a minha luta. O câncer, ele é muito traiçoeiro, porque ele não dói. Na verdade, eu não sentia dor. Não sentia dor hora nenhuma. Eu sentia um incômodo pela respiração. E dali começou a minha corrida contra o tempo. O tratamento longo e agressivo causou mais uma grande tristeza. Foi aonde eu comecei o tratamento, aí onde entrava a parte difícil para mim, porque o tratamento é bem difícil para a gente suportar, né? Então a gente tem que ter muita fé. E eu, assim, eu buscava o Senhor, porque tinha um dia que eu falava assim: Senhor, eu não vou suportar. Eu não vou suportar. Perguntei: doutor, essa quimioterapia que eu vou tomar, ela cai o cabelo? E ele foi bem sincero em falar para mim: sim, Ivanice, ela vai cair todo o cabelo. 14 dias que eu tinha tomado a primeira quimioterapia, o cabelo começou a cair. Daí eu tive que rapar. Rapei todo o cabelo. A minha filha tinha 3 anos, né? Ela me rejeitou. Ela não queria me aceitar de forma alguma. Então essa foi a parte difícil para mim. Né? Mas assim, até nisso o Senhor cuidou, porque a minha filha depois, ela aceitou. Foi tão assim, porque até me emociona muito quando eu falo, porque ela mesmo tirou a touca da minha cabeça, levantou para o céu e falou: Papai do céu, por que o Senhor deixou minha mãezinha careca? Mas eu amo ela assim mesmo. Ivanice já podia sentir o agir de Deus em sua vida. Mas ao contrário do que pensava, o fim do tratamento não foi o fim do sofrimento. Quando eu terminei o tratamento, a rádio, a quimioterapia, veio a parte mais difícil, foi quando eu debilitei, né? Foi quando a parte que eu pensei que eu realmente ia morrer, porque a minha língua, ela rachou, né? Eu perdi totalmente a saliva, não tinha saliva, então a língua fica muito seca, você não consegue mexer com a língua, então você tem que molhar, você tem que usar uma saliva artificial. E assim, não resolve muito o problema, né? E aí eu não conseguia comer, eu não conseguia beber, né? Então entrava aquela parte difícil por conta dessa língua. No momento mais difícil, ela chegou a questionar a Deus. Um dia, para não dizer que eu não questionei, um dia eu estava muito ruim, eu estava dentro do banheiro. E eu chorava muito dentro do banheiro, e aí eu... Tão fraca, fraca. Falei: Senhor, por quê? E aí eu me lembrei: Senhor, não, não. O Senhor sabe o porquê, né? O Senhor sabe o porquê e eis-me aqui, Pai. O Senhor vai me levantar.
E hoje, mais uma vez, vamos mostrar o que o Senhor Jesus tem feito através desse ministério, através dessa obra, Igreja Mundial do Poder de Deus, onde milhares e milhares de pessoas têm sido alcançadas pelo poder de Deus. Estamos muito felizes, com certeza. Sabemos que tudo o que a pessoa passa é uma grande luta, é um grande trajeto, até chegar, enfim, no seu milagre. Vamos falar mais baixinho agora. E a gente vai chegar pertinho. Você já sabe, né? Você está acostumado com o nosso programa maravilhoso. A gente vai chegar daquele jeito, cantando, louvando o nome do Senhor Jesus. E temos certeza que será um momento lindo na presença de Deus. E eu começava a me lembrar de testemunho de outras pessoas que eu vi que tinha superado, né, até mesmo o câncer tinha superado, porque tinha confiado, tinha acreditado. E eu me agarrei. Ele não abandonou. Então quem sou eu? Remove a minha pedra, me chama pelo nome, muda a minha história. Daqui a pouquinho vocês continuam assistindo a esse lindo testemunho. E não foi só esse, hein? Tem muitos outros. Mas acredito que esse tenha sido o mais difícil de enfrentar. Daqui a pouquinho vocês assistem, tá? Eu não deveria deixar, né? A gente deveria passar só um pedacinho e deixar o final para a próxima semana, para criar uma expectativa em vocês, para que vocês voltem a nos assistir. Mas eu acredito que vocês vão assistir mesmo assim. Semana que vem esperamos vocês também. Não acabou ainda, tem muito mais. Vamos continuar louvando o nome do Senhor Jesus e adorando a presença santa dele que está neste lugar. Pois tu és o Deus que me vê no oculto.
Glória a Deus. Silas. Oi. Vamos louvar mais o nome do Senhor Jesus. Vamos continuar louvando, então. Já fizemos o pessoal chorar bastante em casa, agora dá já aquela agitada no povo. Vamos lá. Então, afasta as cadeiras aí. Se você não tem cadeira, afasta qualquer coisa. Só não afasta os parentes. Vamos louvar o Senhor. Ir até o fim. Quando canto, tenho fé. Sei que Jesus Cristo meu guarda é. Eu não temo perigo, Ele está comigo. Acalma a maré. Quando vem a luta, eu clamo. O Senhor me ouve, me dá a vitória. E logo envia anjos que descem voando para me ajudar. Pra te abençoar, Jesus é a paz real. Jesus vence todo o mal. Nesse mundo, paz não há. Jesus te pode salvar. Quero ver você no céu. Quero ver você no céu. Quero ver você no céu. No céu de luz. Com Jesus. Com Jesus. Quem vai pro céu com a gente? Vamos cantar junto, vamos, vamos. Eu quero ver você no céu. Vai, Ju. Quero ver você. Você no céu. Eu quero ver você no céu. No céu de luz. Com Jesus. A esperança da igreja, que um dia possamos estar com Cristo, nosso Rei, nosso Senhor, pra louvar, o exaltar e o adorar face a face. Oh, oh. Vivo com um sorriso aberto, ando livre, ando no caminho certo. Que felicidade andar com Jesus Cristo, ir até o fim. Canto, canto, tenho fé, sei que Jesus Cristo meu guarda. Jesus vence todo o mal. Todo mal. Esse mundo faz. Não há. Não há. Só Jesus te pode. Com Jesus, eu quero ver
Deus. Vamos continuar louvando o nome do Senhor Jesus. Declarar que Ele é o único digno de toda honra, toda glória e toda adoração. Sobre as
Eis-nos aqui, Senhor. Diga para Ele que você está disponível para ser usado e seja instrumento nas mãos de Deus. Gil visita para vocês. Ah.
Me chama pelo nome, muda minha história, ressuscita os meus sonhos, transforma minha vida, me faz um milagre, me toca nesta hora, me chama para fora, ressuscita-me. Bom dia! Gostou da surpresinha? Não precisa ficar bravo com o pessoal. Depois a senhora dá um jeitinho neles, tá bom? Desculpa a invasão na sua casa. A gente pode sentar aqui? Como é que a senhora tá hoje? Hoje eu tô bem. Eu tenho certeza que a senhora acompanhou em algum momento pela televisão. Acompanhei. É esse Deus que vai me tirar desse vale da sombra da morte. E caminhei nessa fé, Juliana. Minha mãe, nesse período que eu estive doente, ela veio do Tocantins, ficou um tempo comigo. E ela assim, aí um dia eu tava muito ruim, eu lembro de sim, como hoje, eu tava ruim. Ela tava assistindo televisão na sala, que eu ficava no quarto. Aí ela, eu ruim, ela botava sempre um copo com água. Né? Ela sempre ela faz isso. Botou o copo com água e aí falou assim, eu tava ruim no quarto, bem ruim mesmo. Foi, mandou no fundo do olho que respondia na nuca. Eu corri, fui deitar e a dor foi tão forte que me deu ânsia de vômito. E a mamãe entrou em desespero. E aí ela pegou uma água e aí chamou outra vizinha que tinha lá, uma vizinha também que é evangélica. E orou por mim e me deu a água. Eu, até hoje eu lembro assim, aquela dor, ela foi cessando. Nunca mais eu tive essa mesma dor. Mas a senhora fala tanto de fulano teve fé, fulano trouxe um negócio de São Paulo, mas a senhora mesmo acreditava. Acreditava. É porque aqueles... eu não podia ir buscar, mas o povo trazia pra mim. A bênção chegou até a senhora porque a senhora acreditou. Acreditei. Eu acreditei muito. Se não fosse ter confiado no Senhor, eu não estaria aqui. Eu não estaria aqui mesmo, sabe? Porque os médicos olham pra mim e falam assim... Vanice, não dá para acreditar. Qual é a fórmula para a gente ficar tão bem dentro de pouco tempo? Eu falei, Deus. Não existe fórmula. É Deus. Né? Todo mundo chega e fala assim, nossa, nem parece aquela pessoa. Como você não tá? Parece mesmo, gente. Eu queria que vocês colocassem para mim aqui a foto dela que eles me mandaram. É realmente impressionante o que Deus faz. Ele não precisa de muito tempo para transformar. Eu acho que a gente espera um tempo diferente, né, do de Deus, pra gente receber. Às vezes a gente tá buscando por muito tempo, mas ele transforma em tão pouco tempo que é pra mostrar realmente que o tempo só pertence a ele. Só ele mesmo que pode fazer. Só a senhora sabe o que a senhora sentiu, só a senhora tem noção do tamanho da sua gratidão por Deus. É, quando a gente vive algo muito forte assim, de intimidade com Deus, a gente tenta explicar para as outras pessoas, a gente tenta passar um pouquinho do que a gente viveu para que elas acreditem também que possam receber o milagre. A senhora está tendo a oportunidade de alcançar a muitas vidas que estão na mesma situação. Eu creio. Que estão nos assistindo, que estão nos acompanhando. Porque Deus, Ele usa a nossa vida para abençoar outras vidas. É verdade. Então, deixa um recadinho para essa pessoa que neste momento está se sentindo... Como a senhora se sentiu debilitada, fraca, muitas vezes sem forças para até poder ter uma atitude. Porque nas suas condições, a senhora realmente não tinha como. O que, que a senhora deixa ali para eles? O Senhor sabe de tudo, o Senhor conhece tudo. Então eu falo para as pessoas que vão nos assistir, que vai ver meu testemunho, confiar no Senhor, buscar o Senhor, se entrega ao Senhor. Não fica na dúvida, porque nós estamos aqui só de passagem. Realmente só de passagem. Mas a luta é para a gente lutar, não é para a gente recuar. Nós precisamos lutar e foi o que eu fiz. Eu lutei e hoje estou aqui. Todos nós temos um propósito nas mãos de Deus, só que muitas vezes a gente mesmo se desvia desse propósito. Então, independente do seu momento,
ruim ou bom. Firme esse propósito com Deus, tenha comunhão com Deus, se apegue a Deus, porque nada nessa vida é mais importante do que a presença dEle. Todos os dias a gente tem a chance de pregar para alguém, falar sobre o amor dEle, falar sobre testemunhos como esse e mostrar o que Ele pode fazer na vida das pessoas. Então, não perca a oportunidade. E a senhora aproveite bem essa oportunidade para divulgar o nome do Senhor Jesus. Verdade. A palavra dEle, o amor dEle e a transformação que Ele fez na sua vida. Foi. Tá bom? Amém. Mais um Juvisita para vocês. Que Deus abençoe a sua vida e que isso seja edificante para você. Eu tenho certeza que o Senhor Jesus tem o melhor para você e está chegando. Obrigada. Legal, hein? Me mostraram comendo nos bastidores, tá certo? Vou começar a editar os vídeos também, tá? Porque não sou só eu quem come, todas as vezes, que tem lanchinho. Queria agradecer especialmente, foi em Brasília, né? Mandar um beijo pra Brasília, pra pastora que nos recebeu com tanto amor. E pra dona Ivanice também, um beijo pra sua família, que Deus continue te abençoando. E voltaremos, hein? Em nome de Jesus. Foi uma bênção, né, amor? Bem, agora chegou a hora da nossa convidada da noite, maravilhosa, está linda. Hoje combinamos de vir fluorescentemente na presença do Senhor Jesus. É com muito carinho que mais uma vez recebemos aqui, agora ao vivo, para a glória de Deus, Sara Oliveira, seja muito bem-vinda. Que Deus abençoe. Para não borrar a maquiagem, né? Vamos te dar um cheirinho. Tá nervinha assim, ó. Tô grávida. Tá mais fofa ainda. Fica à vontade. É tudo seu agora. Primeiro, boa noite, né? Tudo para ele. Boa noite, gente. Boa noite, Ju. Boa noite, banda. Vamos adorar Jesus. Vamos. Te amamos, Jesus. Dependo do teu amor, Jesus. Da graça que me salvou na cruz, amor que não posso mas posso senti-lo dentro de mim. Preciso tanto desse amor que me aceita como sou. É totalmente incondicional. Jesus, tu és o dono desse amor. Eu te quero mais. Bem mais em mim. Eu não posso viver sem você. E Jesus, o que seria de mim sem tua misericórdia? Eu não posso viver sem você. Jesus, eu entendi que sou Jesus.
sente que sou totalmente independente do teu amor, do teu amor, Jesus. Oh, Jesus, Jesus, meu Jesus. Jesus, e canta assim, ó. Eu dependo do teu amor, meu Jesus, da tua graça que me salvou naquela cruz. Que amor é esse que eu não posso, não consigo explicar, mas posso senti-lo dentro de mim. E eu preciso tanto desse amor que me aceita imperfeita como sou. É totalmente incondicional. Jesus, tu és o dono desse amor. E eu te quero. Eu te quero. Esse refrão mais uma vez. Eu não posso viver sem você, Jesus. O que seria de mim sem tua misericórdia? Não posso viver sem você, Jesus. Eu entendi que sou totalmente dependente do teu, do teu perdão, da tua graça, oh Jesus, do teu favor. Oh, te amamos, Jesus. Ser Jesus, mais, mais e mais, revele-se a nós, Jesus, revele a sua beleza, a tua face, a tua grandeza, Yeshua, oh Yeshua. Vem cantar comigo, Ju. Vem cantar comigo. Yeshua,
tirou do jardim. Tua humildade colocou jardim em mim. Se eu vendesse tudo que tenho em troca do amor, certamente eu valeria. Pois o amor se merece, o amor se ganha e de graça recebemos. Eu quero conhecer Jesus. Eu quero conhecer Jesus. Ah, eu quero
és o mais belo entre milhares e milhares. Não há outro mais lindo. Revela a tua face, revela tua beleza, Jesus. Meu amado é o mais belo entre milhares e milhares. Meu amado é o mais belo, mais perfeito entre milhares e milhares. Passa muito rápido, mas sabemos que tudo é permissão do Senhor. Então, eu espero que você tenha aproveitado esse tempo para adorar a Ele, louvar o nome dEle, exaltar a Ele, agradecer pelo seu dia, agradecer pela sua noite. É muito importante que você não se esqueça que Deus é bom e a sua misericórdia dura para sempre. Agora, temos que nos despedir, né? Ai, gente, já estava ensaiado. Última música da minha linda. Que Deus abençoe a sua vida, o seu ministério. E com promessas, eu tenho provas, tá? Arquivadas sobre o lançamento. Que virá aqui novamente. Gente, estamos esperando ansiosamente. Só tu que escolhe. Estamos esperando ansiosamente pela Amém. Sua volta. E Amém. Que Deus te abençoe ainda Amém. Mais. E que mais, e mais, e mais, e mais. Obrigada, Ju. Obrigada pelo carinho. Parabéns, Deus abençoe. Amém. Encerra o nosso programa. Bem lindo para Jesus. Vamos, de Deus estar no controle? Vamos. Vamos. Essa é a canção da esperança. Então, que a esperança renasça no seu coração. Você começou a abrir o programa falando: Deus está no controle. Diante de um cenário tão caótico que nós temos enfrentado, né? Um ano marcado por tantas notícias, por tantas tragédias, a nossa esperança continua viva. A nossa esperança é Cristo. E Ele está no controle de tudo. Então você pode cantar conosco aí na sua casa. Crer, o justo vive pela fé. Por que se preocupar com o amanhã, se a cada dia basta o seu mal? E o justo não ficar desamparado, não, nem a me digar o pão, não, não. Pra que se preocupar?
se Deus está no controle de tudo, no controle de tudo. Pra que se preocupar se Deus está no controle de tudo, no controle de tudo? Ó, Ju, deixa eu te dizer, o Deus que te sustenta é o Deus da providência. Especialista em impossíveis, tudo ele pode fazer. Então deixa acontecer. E chega de viver pelo que vê. Você precisa crer, o justo vive pela fé. Por que se preocupar com amanhã, se a cada dia vai só o seu mal? O justo não fica desamparado, não. Venha mendigar o pão na mão. Pra que se preocupar se Deus está no controle de tudo, no controle de tudo? Vamos lá. Pra que se preocupar se Deus está no controle de tudo, no controle de tudo? Deixa eu te dizer, deixa eu te dizer, o Deus que te sustenta é o Deus da providência. Especialista em impossíveis, tudo ele pode fazer. Então deixa acontecer. Pra quê? Ou pra quê se preocupar se Deus está no controle de tudo, no controle de tudo? Pra quê se preocupar se Deus está no controle de tudo, no controle de tudo? Pra quê se preocupar se Deus está no controle de tudo, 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 tudo? Oh, Deus, Deus está no controle. Pra que se preocupar se Deus está no controle de tudo, no controle de tudo? Oh, pra que se preocupar se Deus está no controle? Em frente.
comigo, Ju. Comigo pra finalizar. E está nas mãos do meu Jesus, que vivo está. Está nas mãos do meu Jesus, que vivo está. Oh, ele vivo está. Fiquem com Deus!